Olá pessoal, meu nome é Carol e sejam todos bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu estou trazendo um pack com vários itens de detalhes de pele. Além dos detalhes de pele, também tem vários presets de olho, nariz, boca, corpo. E também, para quem está acostumado a baixar os meus packs, sabe que eu sempre disponibilizo duas versões, mas dessa vez eu não consegui disponibilizar a versão compactada por causa das skins. Elas são muito grandes e eu não consegui compactar tudo no Sims 4 Studio. Então, daí para não ficar vários arquivos separados, eu resolvi disponibilizar só a versão Unmerged, que é a versão onde os arquivos vêm todos soltos. Para quem gosta de criar Sims, sabe que os detalhes de pele fazem toda a diferença. Às vezes, você não precisa nem colocar maquiagem num Sim, você só coloca o detalhe de pele certo, que ele já fica perfeito. E é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês gostem desse pack. Qualquer dúvida, deixa nos comentários. Sugestões também pode deixar nos comentários. E até o próximo...